Estamos chegando na Cachoeira do Zinco. Ela se encontra em Benedito Novo, na cidadezinha de Santa Catarina, próximo a Rodeio, Pomerode. Muito bonito, ó, uma subida legal aqui de carro. A Kombi aguentou bem. Pegamos uma chuva muito forte, muito linda. E acho que não chegou até aqui, porque agora praticamente parou, só uma garoinha. Imagina se chegar aqui, como é que vai ficar essa cachoeira. Maravilhosa. Olha, você já viu bastante cachoeira, né? Você conheceu. Mas essa é maravilhosa, né, amor? Nossa, muito legal. E aqui do lado tem não dá pra ver direito, mas aqui embaixo tem uma pequena também. Só que não tem ângulo pra gente ver pelo mirante aqui. Valeu. É um mirante improvisado.